Um curso de idiomas tem 59 alunos inscritos no curso de alemão, 63 inscritos no curso de italiano e 214 no curso de inglês. Maravilha! Desses alunos, 23 cursam as três línguas e 43 alunos estudam apenas um dos idiomas. O número de alunos que estão cursando exatamente, ó, exatamente dois idiomas. Dentre esses três é igual a. Aí você, ai meu Deus, quem é da família MPP, grupo dos 5%? Conjuntos. Por que eu sei que o problema é de conjuntos? Porque todo problema de conjunto dá interseção. Tá vendo como o método funciona? Você sublinha, aí olha para a questão, interpretou. Agora, quando tem três, tem que montar o diagrama. Isso tudo vem do método. A gente vai desenvolvendo o método com você ao longo de muita prática, né? Então vamos lá, ó. Alemão são 59. E ó, se tu tá curtindo a correção dessa prova, tá entendendo? Cara, já vai de voador aí no like. Deixa o teu like, que assim o YouTube vai entender que esse vídeo foi bom para você e pode ser para mais pessoas. Assim vai ajudar o canal a crescer cada vez mais e assim a gente consegue ajudar mais pessoas ainda, beleza? Então, já senta o dedo no like. Ó, 63 inscritos no curso de italiano. Então, italiano são 63. 214 no de inglês, ó, 214 no de inglês, futebol. Desses alunos, 23 usam as três, ó, falam as três. Alemão, italiano e inglês são 23, né? 43 estudam apenas um. Então, vamos lá, apenas um. São, opa, calma aí, apenas um. São 43, né? Show, apenas um 43. E aí ele pede a galera que tem exatamente dois, né? Faz exatamente dois. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso, galera? Questãozinho de conjuntos com três, a gente vai meter o quê? Diagrama. Não tem para onde fugir. Vamos lá fazer o nosso diagrama maravilhoso? Vem comigo. Vem cá com o papai. Vamos fazer o diagrama. Ó, você tem aqui o alemão, o italiano e o inglês, tá? Eu vou botar nessa ordem. Alemão, italiano, opa, vamos aí. Alemão, italiano, inglês, tá bom? Probleminha assim, a gente sempre começa por onde? A gente começa pela interseção. Deixa eu sair daqui, né? A gente começa pela interseção. Beleza? Vamos lá. Interseção. Interseção de quem? Interseção dos três, ó, 23. Interseção dos três é 23, beleza? E aí, ele fala que 59 é alemão. Então, 59 é isso tudo aqui, de vermelho. São todos esses quatro pedaços aqui de vermelho, tá? 63 italiano. Então, são esses quatro pedaços aqui de vermelho também, 63, a soma deles. Inglês, 214, é a soma desses, tá? Alemão, italiano e inglês, 23. Apenas um, cara, apenas um, essa galera aqui que eu vou chamar de X, Y, Z. Apenas um, ó, é apenas alemão, apenas italiano e apenas inglês. Então, apenas um 43, na real, isso daqui é X mais. Deixa eu acabar com essa divisória aqui, que aí vai ficar melhor. Isso daí fica. Quem é esse cara? É X mais Y mais Z. Por que você botou X mais Y mais Z, Renato? Porque eu não sabia quem era, né? Aí, exatamente 2, galera. Exatamente 2 é quem eu quero. É essa galera aqui que eu vou chamar de A, B e C, tá? Exatamente 2, o cara faz alemão italiano, ou alemão inglês, ou italiano inglês. Então, eu quero, na real, A mais B mais C. É isso daqui que eu quero, na real. Show de bola? É isso daqui que eu quero, na real, A mais B mais C. Aí você vira para mim e fala assim. Meu Deus! Como é que eu vou fazer isso, Renato? Me salva! Como é que eu vou fazer essa parada? Vem comigo, ó. Vem com o papai aqui, ó. O alemão, galera, são 59. Só que o alemão, galera, é quem? O alemão? O alemão é, vem com o papai aqui, ó. Vem cá. O alemão é x mais a mais 23, né? Mais o b. Isso daí vai dar 59. Show de bola? Aí vamos lá. 23 está somando, vai diminuindo. Então fica x mais a mais b igual. Quanto dá 59 menos 23, galera?
59 menos 23, isso daí dá 36. Então, isso daí fica 36, né? O que que eu fiz aqui, para você não se perder? Ó, 23 está somando, foi para lá diminuindo. Então, eu vou deixar isso aqui guardado. Beleza? Vou chamar isso de 1. Tá? Então, fiz o alemão. Vou fazer a mesma coisa com o italiano. Vamos lá no italiano. Italiano. No italiano, galera. Italiano vai ser A, né? A mais 23, né? Mais 23, mais C, mais Y. Isso vai ser igual a 63, né? O italiano é isso. A mesma coisa. 63, 23 está somando, vai para o outro lado, diminuindo. Então, vem com o papai. Vem cá, vem cá. Ó, A mais C mais Y igual a 40, né? 40 que é 63 menos 23. Maravilha. Aí vai ficar lindo. E eu vou parar aqui, que não dá para fazer mais nada, vou chamar de 2. Beleza? E agora eu vou fazer a mesma coisa com a galera do inglês. O inglês vai ser B mais 23 mais C mais I igual, quanto tem de inglês? 214. Maravilha! Então, ó, 23 está somando, vai para lá diminuindo, vai ficar B mais I, mais C mais I igual 214 menos 23. Quanto é que dá 214? 214 menos 23. 191, né? Vai garantir. Igual 191. Show de bola? Deixa eu fazer aqui. Pronto. Isso daqui é 3. Ai, meu Deus, o que, que eu vou fazer agora? Cara, tu vai somar os 3. Malandramente, o que, que tu vai fazer? Maldadezinha, ó. Tu vai juntar aqui, ó. X mais A mais B igual a 36. Vou jogar aqui, tá? A mais C mais Y igual a 40. B mais C mais Z igual a 91. A maldade é essa. Quando a questão pede algo assim, não dá muitos dados, cara, vai acontecer alguma coisa que vai aparecer. Aí tu vai somando todo mundo. Vai somando. Sem querer, cocó. Soma todo mundo. X apareceu em algum lugar? Não. Então vou botar ele aqui embaixo, ó. Não, vou botar ele aqui embaixo, se liga. X não apareceu em nenhum lugar, então vou botar ele aqui embaixo, ó. X, vou repetir o X, beleza? Mas o A apareceu do 1, 2, 2A. É, beleza. O B apareceu duas vezes. Mais 2B. Mais. O C apareceu duas vezes. 2C. Mais Y e Z não apareceu. Y mais Z. Isso tudo é igual a essa soma aqui. 191 mais 40 mais 36. Isso daí dá 267. Beleza? Show? Família, agora vem aqui com o papai, ó. Olha para cá. X mais Y mais Z. Quanto vale isso? Aham, 43. Então, já vou jogar para o outro lado. Já vou jogar para o lado, para o outro lado. Aí a brincadeira vai ficar assim. Olha que legal. Essa aqui é mais trabalhosa, né? Requer um pouquinho de matematiquice. Então, engole o choro e vambora. Vai ficar 2A mais 2B mais 2C igual 267 menos 43. Que dá 224. 267 menos 43. Por quê? Menos 43, Renato. Porque X mais Y mais E de vermelho aqui é 43. Por isso que fica menos 43, tá bom? 267 menos 43. De onde vem esse 224, Renato? 267 menos 43, beleza? Agora, família. Quem você quer encontrar? Você quer encontrar isso aqui, ó. Presta atenção. Você quer encontrar A mais B mais C. Cara, aqui tu tem 2A, 2B e 2C. Cara, divide geral por 2, olha que mágica. A Vunesp adora isso. A mais B mais C igual a 112. Acabou. Marco V da vitória, letra E. Opa, gostou dessa dica? Então, se você vai fazer o concurso do MP São Paulo e quer aprender matemática e raciocínio lógico para passar no concurso, ficando na frente de milhares de candidatos, então precisa se matricular agora no nosso curso para o MP São Paulo. Curso completo, com toda a teoria de matemática, raciocínio lógico, mais de 500 questões resolvidas da Vunesp, passo a passo em vídeo, curso que te leva do básico até o mais avançado. Tem tira dúvidas abaixo de cada aula, você pode mandar sua dúvida da aula ou questão que foi trabalhada na aula. Material em PDF de acompanhamento, curso mais completo do Brasil
para o concurso do MP São Paulo. Então já clica aqui na descrição e vem fazer a sua matrícula, que eu estou te aguardando lá do outro lado para a transformação começar. Você sabe que no TJ São Paulo e qualquer prova da Vunesp, matemática e raciocínio lógico são um diferencial. Então chegou a hora de você ir para o próximo nível em matemática e raciocínio lógico. Clica aqui embaixo, faça a sua matrícula. Tô te aguardando no nosso curso para o MP São Paulo. Um grande abraço, até as aulas e tamo junto e para cima deles, rumo ao MP São Paulo. Um abraço, galera. Te vejo nas aulas.